A gente começa a vocação da gente de fazendeiro é desde criança. Em 1988, numa fazenda em Curvelo, a primeira coisa que eu comecei a fazer foi criar guzerá. Hoje eu busco uma coisa diferente, eu busco uma pecuária de eficiência. Do Guzanuel eu parti para cruzamentos com raças europeias, raças taurinas, e especialmente o Angus, que é uma raça britânica, tem me proporcionado atingir o máximo em termos de qualidade. E essa busca de qualidade me fez a gente encontrar com a Norte Carnes. A Norte Carnes busca qualidade para os seus produtos e eu sou obstinado na busca de qualidade, de eficiência nos meus produtos. Temos produzido um rebanho de excelente qualidade, animais super precoces que são terminados em regime de confinamento e permite chegar à mesa do consumidor essa carne macia, a carne gostosa, uma carne com marmoreio de gordura na medida certa e trazendo o sabor à mesa do consumidor. Oh, oh, bury me, carry me, oh, oh. Isso tudo tendo atrás uma retaguarda de suporte técnico, de responsabilidade social, ambiental, preocupação com o bem-estar animal e muita tecnologia. Tudo isso traz para a gente uma tranquilidade de que estamos no rumo certo e podemos melhorar mais ainda. E essa parceria com a Norte Carnes, nesses anos todos, é resultado disso, é resultado de um trabalho sério aqui e que vai trazer para os consumidores da nossa região um produto de melhor qualidade e um produto de excelência no melhor nível que pode se encontrar no nosso país. Down to the river.